A receita de hoje é um chocolate quente cremoso, simples, rápido e muito barato, que é o principal. Somente com três ingredientes que eu tenho certeza que vocês têm em casa e dá para fazer agora mesmo para os filhos, para a família toda. Então já aproveita e vamos lá. Você vai pegar uma panela e vai colocar 500 ml de leite. Se você não tiver o leite líquido, você pode estar fazendo também com leite em pó. Você pode fazer que dá certo. E vamos pegar 7 colheres de Nescau. Receitinha ótima para os dias frios, né, pessoal? É um privilégio que nós não temos aqui no Maranhão. Aqui na minha cidade temos um calor de 40 graus quase todos os dias. Raramente esse número diminui. Então, você vai colocar as 7 colheres no leite e vai mexer muito bem para dissolver, para não ficar empelotado, não ficar aquelas bolinhas brancas. Então você vai mexer muito bem. Esse é o principal segredo dessa receita. Aí você vai pegar 100 ml de leite num copo e vai colocar 3 colheres de maisena. Você vai usar 3 colheres de maisena e vai mexer até dissolver tudo muito bem. Depois de tudo dissolvido muito bem no leite, você vai acrescentar no Nescau junto com outro leite. Você vai mexer para misturar e vai levar ao fogo. Né? Aí depois que você levar ao fogo, você vai continuar mexendo até dar o ponto. Eu vou acelerar aqui o vídeo para não ficar muito longo. Olha aí, pessoal, esse é o ponto. Depois que ele começar a levantar essas bolinhas da fervura, aí você deixa só mais 3 minutos mexendo direto, que é para não queimar no fundo. Aí você continua mexendo. Aí depois é só desligar o fogo. E você pode estar também incrementando esse chocolate quente, finalizando com chantilly, com raspas de chocolate, com canela em pó. Fica simplesmente perfeito. Aí você vai fazer de acordo com a sua criatividade, porque de qualquer forma, com o incremento ou sem ele, fica maravilhoso. Aí tá pronto, é só dividir com a família, é só aproveitar. Se inscreva aqui no canal, já aproveita, divulga aí para a família de vocês. Nos ajude a divulgar mais ainda esse canal. Eu obrigada a todos e eu espero vocês aqui sempre. Deixa o nome de vocês, a cidade que vocês estão vendo esse vídeo aqui, ó, ele tá saindo de Caxias do Maranhão e eu queria saber até onde esse vídeo vai chegar, viu? Eu espero que vocês tenham gostado dessa receita, que ela é simples, barata, né? E o principal é muito fácil de estar fazendo e a família toda vai amar.